E aí, pessoal, Adriano de novo na área, trazendo para vocês os games gratuitos de dezembro da Twitch Prime. Neste mês tivemos vários games indies, todos com um visual de 16 bits. Começando por Gato Roboto. Nesse game, acredite, você incorpora Kiki, uma gatinha que deve resgatar seu dono usando um traje robótico. O game ele é todo em preto e branco. E ele é no formato 16 bits. O segundo que nós temos aqui é Witch Ace. No Witch Ace, você é uma bruxa que foi roubada e persegue o ladrão que roubou suas coisas, se transformando em um olho. É bem bizarro, na verdade. Você deve ficar jogando o olho de um lado para o outro e vai resgatando. Cada vez que mata um inimigo, você resgata uma peça que foi roubada do seu calabouço, né, do seu esconderijo de bruxa, certo? Em terceiro temos a Pack Out. A Pack Out, você é um gorila que deve fugir do laboratório de experiência. É um game bem complexo, bem difícil de jogar, mas vale o desafio. Ele é bem inovador. Em quarto lugar, Heavy Hole. Heavy Hole, você é literalmente um lango-lango. Quem não lembra do lango-lango é de um brinquedo dos anos 90, 80, 90. Você era um bonecão, tá aí na fotinho deles aí. Você é um boneco, você tem duas luvas de boxe. Nesse game você incorpora literalmente uma espécie de um lango-lango e deve completar um circuito escalando todo o cenário até chegar na linha de chegada. Por último, Gungeon. Creio que seja assim. Se não tiver, corrija aí no comentário. É um game divertido, nos mesmos modos de Soul Knight. Quem não jogou Soul Knight pro celular, procura aí porque tá perdendo, que é um jogaço de celular. Certo, pessoal? Bem, sem mais delongas, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele comentário, compartilhar esse vídeo pros seus amigos, deixar um joinha e se curtiu para trazer cada vez mais esse tipo de conteúdo, certo? Bem, vou ficando por aqui e até a próxima, pessoal. Valeu, falou, fui!
Oh, boy.